não, melhor não cantar. Aniversário Grande Rio, FIM, viva, viva essa sintonia. Obrigado também a Vânia Alves, do buffet Vânia Alves, VL Distribuidora, Skol, a cerveja que desce redondo. Abraço, amigo Kleber. Ô, Skol geladinha, hein? E aí, já tá com a sua aí? E a hora é agora. Panificadora também, Monte Sinai. Um abraço bem especial pra turma da Pau Brasil Motos, a nova Bis. Pra quem estava pedindo carinho, ela acabou de chegar, linda! Senhor, bem nas redes sociais. Boa noite, gente! Quem tá em casa ainda não esquenta. Olha, vem pra cá, porque daqui a pouquinho o Carlinhos Caissara vai fazer aquele show maravilhoso, viu? Já tô pronta aqui, querendo contar com a sua presença. Beijão, boa festa! Manda nudes também, já tá o Gabi Canário. Olha, arrasando. Atenção, Riquinho, vem aqui no palco, estouradinho. Riquinho. Olha top também quem tá aqui também. Oh, que milagre, Riquinho. Que já começou.
rapidinho. Tô vendo por ali, já chegou o Karine. Karine Paixão. Quem tava faltando também pra botar moral, né, Gonçalves? Bote moral aí na casa. Eu, Edão Vaz. Vem para cá, meu filho. Agradecer também a parceria do deputado Lucas Ramos, a Força da Renovação. Lembrando que vocês devem curtir e compartilhar aí a nossa live ao vivo, quem quiser e puder, viu? É importante, não deixem de curtir e compartilhar a nossa transmissão ao vivo do aniversário Grande Rio FM, 28 anos. É o Niver da Grande Rio. 28 anos estourada em audiência em todo o vale. Realização Sucesso Promoções e Grande Rio FM 100,7. Já pode, meu filho? Já? Vou bater no outro, tomar um café? Já? Agora sim, deixa eu passar. Deixa eu passar para agradecer. Deixa eu passar. Agradecer a presença de todo mundo. A galera compareceu em massa, hein? É o Niver da Grande Rio. Gente, em nome da Grande Rio FM, em nome da Sucesso Promoções, nós desejamos a você uma ótima festa, boas-vindas. Hoje é dia de namorar. Quem vem, quem tá solteiro aí, quem tá solteiro, vai se ficar mais ainda, viu? Quem tá solteiro, quem deixou a namorada hoje, ou namorado, se prepara que a tanga vai voar. Porque em nome de Sucesso Promoções e Grande Rio FM, ele vem aí, o estouradinho. Vem pra cá, Carlinhos Caissara. Açoita, meu
Toda a minha